Cê é gordo. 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 Para de perturbar ele, caramba. Cê é gordo. Eu até repetindo o que você tá falando. Cê é gordo. Você vai dormir mais também? Vai chamar de magro. Cê é gordo. Tadinho, ele sabe que eu tô tirando só da cara dele. Dorme, Luke. Mime, Luke. Mime, Luke. Mime. O Luke não tá gostando, já. Diabrado você. Pergunta pra ele se tô perturbando ele. Tá perturbando você, não tá, Cheiro? Tá, Cherokee? Morreu. Ele não quer falar, não conversa com nós. Não me atrapalha. Olha, ele vai descer, depois você pega ele meia-noite, tá? Tá, eu pego. Ele tá falando que eu sou mentiroso. Pergunta pra ele se eu sou mentiroso. Você é mentiroso? Não, pergunta pro Cherokee. Cherokee, o Thiago é mentiroso. O que você acha, Cherokee? O Thiago é chato. É, bebê. Tadinho, ele levanta a orelhinha pra escutar você. O Thiago é chatíssimo, Cherokee, chatíssimo. Ele perturba todo mundo. A gente precisa pegar ele e dar uma surra nele. O que você acha, Cherokee? Ele não quer ideia comigo. Ele vira pra mim assim, não conversa com você, desgraçado.